Sejam bem-vindos à live Precarização em Direitos Trabalhistas. Meu nome é Catarine Flor, eu sou assessora de comunicação da Fundação Rosa Luxemburgo. Antes de chamar nossos convidados para o debate, eu vou falar um pouquinho sobre a Fundação. A Fundação Rosa Luxemburgo é uma organização alemã vinculada ao Partido Die Linke. E ela está presente no mundo com 23 escritórios. Aqui no Brasil, ela existe desde 2013. E durante todo esse tempo vem promovendo debates, projetos, livros, várias ações que visam promover o pensamento crítico. Boa noite, obrigado pela apresentação, Catarine, pela introdução. Bem-vindos, bem-vindas. A gente agradece todo mundo que conectou aqui para assistir. A gente convidou para esse debate três pessoas que são muito especiais: a Bianca Carelli, uma pesquisadora do Rio de Janeiro, o Galo, Paulo Lima Galo, que é uma das figuras representativas aqui dos entregadores antifascistas, que promoveram o break dos apps, promoveram algumas paralisações importantes aí, e estão numa mobilização incrível, e o Ricardo Antunes, que é um dos maiores especialistas em trabalho do Brasil, e é um prazer ter os três aqui. Dá para a gente pensar em ter garantia de direitos para trabalhadores que não têm uma regularidade no trabalho, que não têm um horário fixo, não têm uma carga horária definida previamente? Dá para a gente pensar em garantir tudo que foi previsto na nossa CLT, né, nas leis trabalhistas, tudo que foi imaginado para garantir os direitos dos trabalhadores nos novos regimes de trabalho que estão surgindo? A gente consegue pensar em fórmulas para possibilitar a garantia de direitos para esses trabalhadores? Dá para a gente imaginar, sonhar, ou a gente vai ter que conviver cada vez mais com a realidade onde direitos trabalhistas ficaram no passado e a gente vai ter aí cada um por si, todo mundo empreendedor e todo mundo precisa lutar diariamente sem muitas regras e sem muitas garantias. Essa é a ideia desse debate. A gente quer colocar um pouco em discussão. A Bianca tem um estudo muito interessante sobre o caso dos portuários no Rio de Janeiro, o caso do trabalho avulso. São trabalhadores que, assim como os entregadores de aplicativos, não têm horário fixo, não dá para prever sempre a hora que o navio vai chegar, a hora que o navio vai partir, não tem uma regularidade constante. E ainda assim eles têm direitos garantidos. A gente entende que é possível, sim, imaginar e pensar em soluções nesse sentido. Eu sou Daniel Santini, eu sou da Fundação Rosa Luxemburgo, sou um dos coordenadores da Fundação. A Fundação é uma organização alemã que atua no Brasil, justamente procurando contribuir com reflexão, pensamento, referências sobre políticas públicas, sobre garantias de direitos, sobre questões sociais, ecológicas. E a ideia de promover esse debate é um pouco essa, de a gente colocar em discussão e tentar pensar de maneira junto. Convido a todo mundo que está participando aqui a enviar comentários. A gente está lendo aqui, todo mundo que compartilha comentários. A transmissão é ao vivo tanto no Facebook quanto no YouTube da Fundação Rosa Luxemburgo. E os comentários aparecem aqui para a gente no sistema que a gente está usando. Então, durante o debate, a gente vai ter a possibilidade de passar algumas das perguntas, comentar, e a ideia é que hoje seja um bate-papo, que a gente consiga trocar, inclusive com quem está acompanhando. Tá? Então, de início, eu vou pedir uma apresentação de 10 a 15 minutos para cada um dos participantes, da participante. Vou começar justamente pela Bianca, para ela contar um pouco, comentar um pouco essa provocação. Dá para garantir direitos trabalhistas para trabalhadores avulsos, sem irregularidade? Bianca, por favor, se apresenta e conta um pouquinho da tua pesquisa, conta um pouquinho do trabalho que você fez, e aí a gente prossegue em seguida. Olá, antes de tudo, gostaria de agradecer o convite ao Daniel, parabenizá-lo pela iniciativa. Assim, a discussão do tema é extremamente relevante, acho que a gente está no momento de pensar sobre isso, e dizer que é uma honra enorme estar aqui ao lado do Ricardo Antunes, do Galo. Enfim, fico muito feliz realmente de estar participando
Foi um convite irrecusável. Bom, e dá para garantir direitos trabalhistas para quem não seja empregado, não esteja enquadrado como empregado, não tenha carteira assinada? Perfeito, dá. Na verdade, eu acho que agora é o momento da gente lutar pela expansão dos limites do direito do trabalho, né? A gente está muito habituado a pensar, não só aqui no Brasil, a pensar que o direito do trabalho ele só se aplica aos empregados, né? A gente tem esse fetiche pela essa relação binária de empregado ou não empregado. Ou a pessoa vai ser enquadrada como empregado e vai ter todos os direitos, ou ela não vai ter direito algum, ela vai estar fora do, vai ser um subcidadão, vai estar fora, não vai estar alcançado pelo direito do trabalho, não vai ter direitos trabalhistas. Só que a gente tem algumas experiências que nos mostram, sim, que existem categorias de trabalhadores que não são enquadrados como empregados, mas, e que têm direitos trabalhistas. E aí está a experiência do trabalhador portuário avulso para nos mostrar isso. E é muito interessante porque a gente percebe a razão pela qual, quando a gente compreende a dinâmica do trabalho portuário, a gente entende a razão pela qual outros trabalhadores que não sejam enquadrados como empregados nos mostra a necessidade de garantir esses direitos a esses trabalhadores. E aí a gente hoje em dia, né, tem essas novas formas de organizar a dinâmica de trabalho, principalmente em relação aos trabalhadores que prestam serviços para as empresas que se auto-intitulam aplicativo, né? Porque esses trabalhadores, os entregadores, os motoristas, eles não prestam serviços para um aplicativo, eles prestam serviços para uma empresa que gosta de se auto-intitular aplicativo. Eles estão fora, né? Eles não estão alcançados pelo direito do trabalho. Assim, de imediato, as empresas não os reconhecem como empregados. Então, a luta deles seria procurar o judiciário para obter esse reconhecimento da relação de emprego. Eu quero até deixar claro que eu entendo que eles são, sim, empregados e que o que essas empresas praticam é uma fraude em relação aos direitos que eles deveriam ser garantidos a essa categoria. Mas a gente sabe como o judiciário tem se comportado, a gente sabe que esse entendimento é muito dividido e que individualmente o trabalhador por aplicativo que for procurar o judiciário pretendendo ter o reconhecimento da sua relação de emprego, pretendendo ser reconhecido como empregado e ter todos os direitos trabalhistas, ele vai precisar fazer a prova, né, disso. E aí a gente sabe que alguns vão conseguir fazer a prova, outros não. Alguns juízes vão entender que ele é assim empregado, outros não. Então, enfim, a gente é uma certa insegurança que esse empregado tem de conseguir esse reconhecimento ou não. Então, eu acho que, assim, além dessa discussão, se eles são empregados ou não, e o meu posicionamento é que eles são sim empregados, o que eu acho que a luta dessa categoria deve ser é para buscar ser alcançado pelos direitos trabalhistas, né? Ser alcançado, ser um cidadão completo. Não ser um subcidadão, não estar ali à parte, à margem dos direitos trabalhistas. E aí a experiência do trabalhador portuário avulso nos diz muito sobre isso. Então eu tenho que falar rapidamente da dinâmica do trabalho portuário para que as pessoas consigam entender melhor quem é esse trabalhador portuário avulso. O porto organizado ele é explorado por diversas operadoras portuárias. Essas operadoras portuárias, elas são responsáveis por receber os navios que vão atracar naquele local e fazer o serviço de embarque e desembarque das mercadorias. Além disso, eles fazem conferência de carga, manutenção e reparo de navios, entre outros serviços que eles prestam para aquele navio que atracou ali naquele espaço que é explorado pela operadora portuária. Bom, então a operadora portuária, ela vai precisar de trabalhadores para prestar esse serviço.
E aí esses trabalhadores, eles podem ser empregados, tá? Então existem trabalhadores portuários empregados ou eles podem ser trabalhadores portuários avulsos. E esses trabalhadores portuários avulsos, eles têm liberdade, eles podem não trabalhar se eles quiserem, eles podem recusar trabalho. Então, da mesma forma como os entregadores, os motoristas de aplicativo, e esse é um dos maiores fundamentos, né, daqueles que defendem que não existe vínculo de emprego e que, portanto, os trabalhadores e os motoristas não merecem direitos trabalhistas, porque eles têm liberdade de recusar o trabalho. E não é assim, na verdade, a gente sabe que essa necessidade ela é econômica, né? A pessoa está ali, ela precisa daquele dinheiro para a sua sobrevivência, então ela não tem como recusar. Eu vou passar a palavra para o Galo. Galo, que é uma das pessoas que puxou a Organização dos Entregadores Antifascistas, um movimento que surgiu com muita força, que conseguiu muito apoio da sociedade civil. Eu acho que aí isso fica evidente, qualquer um que analisou, que teve um olhar um pouco cuidadoso para a avaliação dos aplicativos no dia da grande manifestação que eles fizeram, vai constatar que existe um apoio generalizado. Uma das bandeiras colocadas pelo movimento é que as pessoas fizessem uma avaliação negativa dos aplicativos, justamente pela ausência da garantia de direitos, de condições mínimas para os trabalhadores do setor. E eu queria passar já pedindo, Galo, que você compartilhasse um pouquinho mais das outras demandas, de como vocês estão organizados, organizadas. Eu tive contato já com o pessoal do Rio de Janeiro, do Rio Grande do Sul. Na semana passada eu participei de uma conversa com a Tirsa, do Rio Grande do Sul, que está num esforço aí para tentar organizar cooperativas de entregadores, tentar organizar formas alternativas de entrega até. E também a Duda, a Eduarda Alberta, do Rio de Janeiro, também está num esforço nesse sentido. Galo, então, três pontos aí para você se apresentar. Um, comentar um pouco do que a Bianca apresentou, desse modelo de trabalho avulso, de como você vê. Dois, contar um pouco da mobilização de vocês. E três, falar se você acha que dá para imaginar plataformas organizadas de maneira cooperativa e coordenadas diretamente pelos entregadores, pelas entregadoras. Bem-vindo, Galo. Obrigado, Daniel. Obrigado, Bianca. Obrigado, Ricardo. Bom, qual que é a ideia? Essa ideia dos portuários aí inspira a gente, mano. Inspira a gente, porque a gente está querendo soluções. A gente quer dialogar com todo mundo, conversar com todo mundo para encontrar novas soluções, entendeu? Talvez a ideia dos portuários, com a ideia de outras situações, de outras categorias, de outros lugares do mundo, somadas a essa nova história aqui, talvez a gente consiga tirar o que a gente precisa para poder ir para a luta, né? Eu escutei um tempo atrás que eu sou eu escutei de um apresentador de televisão famoso aí, que quer virar presidente, que ele falou para mim assim: Galo, eu esperava que você fosse um líder do século XXI, você tá muito atrasado. Ó, mano, CLT pra gente significa o conjunto de luta dos trabalhadores, é isso que a CLT significa pros entregadores antifascistas. O conjunto de luta dos trabalhadores, a começar pela liberdade. A começar pela liberdade. A liberdade foi nós que conquistou, salário mínimo foi nós que conquistou, seguro-desemprego foi nós que conquistou, FGTS, insalubridade, adicional noturno, 13º, férias, foi tudo os trabalhadores que conquistaram, né? Tudo os trabalhadores indo para a porta de fábrica, indo para a rua, fazer greve, sendo perseguido, sendo morto, para conquistar esses direitos. Então, eu não abro mão de nenhum desses direitos, sabe, mano? Eu olho para trás e eu me enxergo igual desses companheiros que lutaram por esses direitos, sabe? E eu quero continuar lutando por esses... Eu queria que a luta dos entregadores antifascistas fosse uma luta para melhorar o conjunto de luta dos trabalhadores. Não fosse uma luta para recuperar o conjunto de luta dos trabalhadores, sabe? Eu queria que a luta dos entregadores antifascistas fosse uma luta para fazer a democracia chegar para todo mundo. Não para a gente lutar
para uma democracia que está na UTI, em fase terminal, não morrer, não se extinguir, né? Só que a gente está no Brasil, mano, e o Brasil, ele é esse terreno acidentado para a luta, né? Então, antes de iniciar a luta, a gente tem que desconstruir algumas mentiras para a gente conseguir operar na luta, né? Para a gente conseguir iniciar a luta, né? Quando eu comecei essa coisa de denunciar os aplicativos, que todo mundo tinha medo de denunciar, porque você era bloqueado por causa de nada, quando eu coloquei minha cara e fiz o vídeo, e esse vídeo acabou viralizando, os meus companheiros entregadores, eles olhavam para mim e falavam assim, ah, o Galo é um ator contratado pelo The Intercept para introduzir ideias comunistas nas motos. O Galo é os encapuzados da CNN. O Galo é financiado pelo PT, sabe? Ou seja, então, antes de iniciar a luta, precisa desconstruir algumas mentiras, né? O movimento dos entregadores antifascistas é um movimento de política de rua. O que, que a gente entende como política de rua? Para nós, Jesus Cristo foi um político de rua. Mahatma Gandhi foi um político de rua. Rosa Luxemburgo foi uma política de rua. Joana D'Arc, política de rua. Espertirina Martins, política de rua. Zumbi dos Palmares, política de rua. Certo? Então, o que, que a gente acredita? Que se a gente... Eu acredito, né? Todas as políticas que querem empoderar o trabalhador, elas devem se unir para empoderar o trabalhador. A política institucional, a política sindical, certo? A política social, a política de rua, certo? Só que o que acontece? A política de rua, as pessoas não respeitam muito um político de rua, até que esse político de rua ele apareça, ele cresça, ele ganhe uma certa atenção para ele poder ser respeitado. Mas até então esse político de rua ele não é respeitado. Por quê? Porque um político, na política de rua não dá para fazer carreira, igual na política institucional. Mas na política de rua dá para fazer história. Isso já foi provado várias vezes. A política de rua fez história várias e várias vezes, entendeu? Então qual que é a ideia dos entregadores antifascistas? Mostrar para os trabalhadores que se a gente se apoderar dessa ferramenta chamada política, a gente consegue se empoderar através dela, porque política é uma ferramenta de transformação. Assim como a arte também é uma ferramenta de transformação. Política é uma ferramenta de transformação. Então, se a gente pegar essa ferramenta e utilizá-la a nosso favor, a gente consegue transformar o mundo, mano. Consegue mudar as coisas, certo? Consegue fazer o que a gente quer fazer, né? Então, o que aconteceu no Brasil? Eles colocaram na mente do povo de que política é uma coisa ruim, mano. Então, hoje você tem o povo, certo? Os trabalhadores. Os trabalhadores, eles estão com a mente tão bagunçada, mano, já escutaram tantas conversas, a mídia mexeu com tanto a cabeça deles, que eles hoje eles são assim, ó, eu não sei se esse galo aí tá falando a verdade ou se esse galo aí tá falando a mentira. Correndo o risco de eu me ferrar, ó, ele nega a política. Quando você nega a política, você abre um espaço pro fascismo, uma porta pro fascismo. Por isso, entregadores antifascistas. As pessoas perguntam, por que entregadores antifascistas? Por isso. Por isso. O governo que está aí se elegeu com a ideia de mais empregos, menos direitos. Isso é um aplicativo. As maiorias governam, as minorias se adequam. Isso é fascismo. Eu acredito que a luta trabalhista ela não está desatrelada da luta antifascista, da luta anticapitalista, da luta antirracista, da luta antihomofóbica. Essas lutas estão todas atreladas, certo? Essas lutas estão todas atreladas. Sabe? Então, a ideia é a gente agir como uma família. Os entregadores antifascistas, eles querem agir como uma família. E dentro de uma família, um cuida do outro, mano. Um solta a mão do outro, entendeu? Eu falo pros caras assim, eu falo assim, se um dia o Galo ficar rico e os companheiros dele não ficar rico também, o Galo deu mancada. Guarda esse vídeo. Se um dia o Galo ficar rico e os companheiros dele não ficar rico também, é porque o Galo deu mancada, mano. O que aconteceu? Que o Galo ficou rico e os companheiros dele não ficou rico? O Galo pisou na cabeça dos companheiros dele para poder subir? Entendeu? É a mesma coisa do aplicativo. O aplicativo, ele se gaba por aí dizendo que ele se transformou em unicórnio num período de tempo muito curto, né? Por quê? Porque saiu pisando na cabeça das pessoas, mano. E o que as pessoas acabam não entendendo sobre o aplicativo é que o aplicativo, ele não tá no ramo do delivery. O aplicativo tá no ramo da exploração. O grande negócio lucrativo pro aplicativo é a exploração. Porque, calcula comigo, ó. A pizza já chegava na casa das pessoas antes do aplicativo existir. A comida já chegava na casa das pessoas antes do aplicativo existir. O aplicativo não inventou um mercado, que eles querem ser o salvador da pátria, sabe? Ah, nós chegamos num país cheio de desemprego e deu emprego para esses caras, agora esses caras estão reclamando, eu já escutei isso. Pois que aconteceu, mano? Eles não chegaram com uma embarcação cheia de clientes, outra embarcação cheia de restaurantes, criaram um novo mercado e falaram aqui, ó, trabalha pra gente. Não foi isso. Eles cercaram o mercado. Vocês imaginam uma tribo, a tribo dos entregadores. Ela é abastecida por um rio. Todo dia a gente vai lá pescar.
E aí todo dia a gente traz esse peixe para a nossa aldeia. De repente o peixe acaba, o rio seca, a gente começa a passar fome. E aí surge um homem branco na porta da aldeia, dizendo assim, que vocês estão chorando aí? O que está ruim? Fala, acabou o peixe, homem branco. O homem branco fala, é isso, eu tenho um pesqueiro na minha fazenda. Vocês querem ir lá? Metade dos entregadores confia, metade dos entregadores desconfia. Os entregadores que confiam vão lá, pescam peixe pra caramba, voltam pra aldeia e mostram pros outros entregadores, falam, olha o tanto de peixe que a gente conseguiu. No outro dia vai todo mundo lá. Só que quando todos os entregadores da tribo chegam lá nessa fazenda do homem branco, no pesqueiro dele, ele barra a gente e fala assim, ó, vocês gostou? Quer pescar? Aqui tem uma regra. Vocês podem pescar até 10 peixes. 7 é meu, 3 é de vocês. Pode ser? O que a gente vai fazer? Não tem peixe. A gente vai ter que pescar ali, da forma que o homem branco estabeleceu. A única coisa que o homem branco não contou para os entregadores dessa tribo é que ele foi lá de noite com as suas máquinas e drenou todos os peixes do nosso rio e colocou no pesqueiro dele. Então aquele peixe que a gente está pescando agora com regra, com cerca, com logotipo, com uma empresa, né? Já era o nosso peixe. A gente está pescando o peixe que a gente sempre pescou, só que agora a gente tem que dar uma parte para o homem branco. Os aplicativos não inventaram o mercado do delivery. Eles chegaram para lucrar com um grande negócio que eles estão lucrando aí, que é a exploração, mano. Que é a exploração. Para mim, é classe trabalhadora unida, mano. Porque isso vai atingir todos, mano. Todos da classe trabalhadora vai ser atingido por isso aí. Então, para mim, o negócio é classe trabalhadora unida para a gente poder lutar contra isso aí que agora chamam de uberização, né? Mas a tia da Avon já passava por isso também. Brilhante, Galo. Eu vou querer que você comente os trabalhadores portuários, a ideia do trabalho avulso, em seguida. A gente volta com a Bianca daqui a pouco, mas eu vou insistir nesse ponto aí, porque eu acho que tem uma conexão possível que ela é muito interessante, mas genial. Professor Ricardo Antunes, por favor, eu queria, assim, como um estudioso dessas novas formas de trabalho, dessas novas formas de organização social, dá para a gente pensar em tentar retomar direitos, tentar retomar o que já foi perdido? A gente está destinado ao mundo da carteira verde e amarela, aquela bandeira do atual governo federal, que se cria uma categoria de trabalhadores totalmente sem direitos. Até agora, eu não sei qual é a análise, mas até agora a percepção que a gente tem é que quanto mais direitos são cortados, mais vulneráveis e mais menos empregos, menos oportunidades a gente tem. A gente vê aí uma explosão da informalidade, a gente vê níveis muito altos de desemprego, de pessoas que poderiam, gostariam de estar trabalhando e não conseguem. Qual que é a análise? Dá para a gente ter esperança, professor Ricardo? Bom, Daniel, boa tarde. Boa tarde, a Bianca. Boa tarde ao Galo. É um prazer muito grande poder fazer esse debate na Fundação Rosa Luxemburgo, instituição pela qual nós temos muito apreço. E o tema da nossa discussão é absolutamente vital. Como eu não tenho muito tempo, nós não temos muito tempo, eu vou direto ao ponto. Quando iniciou a Revolução Industrial, Manchester, Inglaterra, certo? Os trabalhadores e as trabalhadoras e as crianças trabalhavam 10, 12, 14, 16, 18 horas por dia. Eu já disse num dos meus debates que quando eu visitei um museu da Revolução Industrial em Manchester, chamado Quarry Bank Mills, né, onde todo o maquinário da Revolução Industrial deve causar frenesi para os engenheiros que lá vão, ou lá foram, o que mais me impressionou neste museu foi um caixote, tá certo? De mais ou menos 1 metro de comprimento e 40, 50 centímetros de largura, onde dormiam as crianças, as dezenas e as centenas. Né? Era assim que começou o capitalismo, tá certo? E a resposta do empresariado daquela época era de que era assim porque, afinal, eles estavam dando empregos para os trabalhadores e para as trabalhadoras. Né? Muito bem, e como é que a luta por direitos nasceu? Nasceu da organização coletiva, das primeiras manifestações de consciência. As primeiras lutas, todos nós lembramos, as máquinas chegavam,
os trabalhadores, as trabalhadoras começaram a ver que cada máquina que entrava, eles eram demitidos. Depois de uma série de máquinas introduzidas e demissões em massa, iniciou-se um movimento chamado ludismo. E os trabalhadores, as trabalhadoras, a classe trabalhadora começou a quebrar as máquinas. É evidente que não era a luta que você poderia dizer, né, a mais avançada, mas foi a percepção que se teve naquele momento, que era o primeiro da história da humanidade. Nunca antes havia tido capitalismo, exploração naquela intensidade, exploração visando enriquecimento de uma classe burguesa minoritária, né? E explodiram as lutas. E os trabalhadores, a burguesia dizia que não podia dar direitos para os trabalhadores. Então, a primeira coisa importante, Daniel, para entrar nesse debate, é que o direito é uma conquista da classe trabalhadora. Como foi uma conquista em 2012, 2013, das trabalhadoras domésticas? Lembra, esse país é um país escravocrata, é um país, né, da escravidão, é um país senhorial que tem uma burguesia exageradamente predadora e predatória. E as empregadas domésticas, então, como servas, como escravas, não deveriam ter direitos. E foi a luta das mulheres trabalhadoras negras, né? Porque o grande contingente de trabalhadores e trabalhadoras domésticas são mulheres e são negras, né? E houve a conquista, que gerou descontentamento nas classes médias, né? E nas classes burguesas, inclusive. É bom lembrar também que os trabalhadores rurais não tinham direito, e as trabalhadoras rurais, sempre homens e mulheres, porque há uma divisão sociossexual, racial e étnica do trabalho, sem o qual não há classe trabalhadora. A classe trabalhadora não é só masculina, ele é esse compósito amplo e rico. Os trabalhadores e as trabalhadoras rurais também foram excluídos da CLT e tiveram que lutar para conquistar lutas, as ligas camponesas dos anos 60, importantes, os sindicatos rurais que nasceram. O que eu quero dizer, então? É muito importante que este empresariado das plataformas, ele não vai ceder à classe trabalhadora como uma dádiva. Não, ele imagina que descobriu, né, o Frankenstein do nosso tempo, né? Este modelo do trabalho digital é um modelo de tipo Frankenstein. Como é que ele funciona? Primeiro, é preciso que exista uma massa imensa de trabalhadores e trabalhadoras sobrantes, ávidos, dispostos e buscando qualquer trabalho, né? Qualquer trabalho. O próprio Galo já fez uma menção em um debate anterior que pudemos fazer juntos, né? Que ele trabalhou inicialmente como trabalhador motoboy, depois foi trabalhar como camelô. Quer dizer, os trabalhadores e as trabalhadoras perambulam em busca de trabalhos, né? Daqueles que são possíveis. E o que garante esta brutal exploração, também o Galo falou bem, um aplicativo está no ramo da exploração. E eu vou fazer uma sugestão para o Galo. Está no ramo da exploração e da espoliação. Porque quem paga o carro? O trabalhador. Quem paga a moto? O trabalhador. Quem paga a bicicleta? O trabalhador. Quem paga a mochila, a bag? O trabalhador. Quem, ou a trabalhadora. Quem paga a sua comida? O trabalhador, a trabalhadora. É exploração e espoliação. Por quê? Porque é um mundo onde o mundo é um universo maquínico, informacional, digital, e que o empresariado, por um conjunto complexo de questões que aqui nós não podemos tratar, né, ele caminhou, né, muita maquinaria digital avançada e uma enorme corrosão dos direitos do trabalho com uma massa imensa de trabalhadores. Chegamos ao trabalho dos aplicativos, ao trabalho dos entregadores e das entregadoras. Mas são jornadas extenuantes, né? São riscos. Na pandemia nós estamos vendo, aumentam os acidentes de trânsito dos trabalhadores em motos, de bicicletas. Eu já vi entregadores fazendo percursos a pé, todos certamente já vimos aqui, tá certo? Há um conjunto de elementos, e qual é o segredo das empresas? É muito importante entender, isso não é a primeira vez que acontece, já houve muitas experiências do passado que a empresa diz, eu não sou empregadora, eu sou uma intermediária. O que eles dizem? Eles dizem que eles oferecem tecnologia. Não é verdade. A Uber não oferece, não vende tecnologia, nem a iFood, nem a Rappi, nem a Uber Eats, nenhuma delas, a James, Deliveroo e todas as outras do Brasil e fora. Elas, na verdade, utilizam-se de um segredo, de uma alquimia, né, que os capitalistas sabem fazer bem, tá certo? Que funciona no seguinte modo. Se eu disser
que eu preciso de prestadores de serviços, eu vou burlar a legislação social protetora do trabalho. E ao burlar a legislação social protetora do trabalho, eu vou ter escravos digitais que vão trabalhar esse imenso volume de horas de trabalho. Então, é preciso entender a complexidade deste problema. E aqui é muito importante dizer o seguinte, tá? Embora eles digam que o mundo do algoritmo, o que é o algoritmo? É um programa totalmente concebido para gerar mais riqueza, mais lucro privado e mais exploração. O algoritmo não é autônomo. O segredo está em quem conta, quem liga a cordinha do algoritmo, quem dá corda nesse relógio. Porque, na verdade, nunca foi tão fácil controlar a situação de um trabalhador ou trabalhadora. Se a justiça do trabalho no Brasil exigir das empresas de plataformas que entreguem os algoritmos com as horas, dias, semanas, minutos e segundos que os trabalhadores e as trabalhadoras trabalham, vai ficar evidente um trabalhador que, por exemplo, pode acontecer, como eu já entrevistei, trabalha 3-4 horas por semana como bico. Mas isso é exceção da exceção da exceção. Porque eu já entrevistei trabalhadores, um deles que me impressionou muito, que trabalha 16 horas por dia, de domingo a domingo, sem nenhum dia de folga, pagando todas as despesas que ele tem, e ele diz para tirar no final do mês R$3.000. R$3.000, tá certo? Mas trabalhando 16 horas por dia, vezes 7 dias da semana. É escravidão, né? Para além até mesmo da Revolução Industrial que eu citava anteriormente, para ele poder sobreviver. Se o carro quebra, se ele se acidenta, se o trabalhador da moto se acidenta, se a bicicleta, tá certo, traz um acidente, o que vai acontecer? Então, é muito importante que se a Justiça do Trabalho exigir das plataformas, me mostre o algoritmo do João, do Pedro, da Maria e da Silvia. Vamos ver quantas horas eles trabalham para saber se são trabalhadores ou não. Vão ver jornadas desumanas, brutais. É vergonhoso, é só mesmo, né, como é que eu não vou falar para... Enfim, é vergonhoso que alguém do mundo televisivo venha dizer que não é moderno defender a CLT. Deve ser um bilhardário que deve ganhar centenas de milhares de dólares, deve cobrar em diamante para fazer propaganda, e vem dizer que um trabalhador e uma trabalhadora que está lutando pela CLT não é moderno. É vergonhoso, é verdadeiramente vergonhoso. Eu quero fazer mais um ponto. O argumento central das plataformas, todas, elas dizem: nós não somos empregadores, nós não somos patrões. Então eu vou mostrar para vocês 11 itens, e vou falar de forma muito breve, depois eu volto no debate. 11 itens que mostram se eles são empregadores ou não. Quem determina quem pode trabalhar? As plataformas, primeiro item. 2, quem delimita o que será feito? Seja uma entrega, um deslocamento, uma tradução, como os trabalhos da Amazon Mechanical Turkey, por exemplo, uma limpeza, uma entrega. A plataforma. 3, quem define se o trabalhador ou a trabalhadora realizará cada serviço e não permite a captação de clientes independente? A plataforma. 4, quem delimita como as atividades serão efetuadas? A plataforma. A grande plataforma, hein? Não é a pequena plataforma, a plataforma bilionária, que se candidata a ser plataforma trilionária e que não quer pagar a CLT. É assintoso, né? Não é por acaso, um parênteses, que elas se expandem nos países do sul do mundo com mais intensidade ou nos países devastadoramente neoliberais do centro que não tem legislação social protetora do trabalho. Se você vai aos países escandinavos, elas não entram fácil, porque tem que seguir a legislação protetora do trabalho. 6º item, tá certo? 5º item, quem determina o prazo para a execução do serviço? A plataforma. 6º, quem estabelece de modo unilateral os valores a serem pagos e os valores a serem recebidos? A plataforma. 7º, tá certo? Quem determina como os trabalhadores e as trabalhadoras devem se comunicar com suas gerências? A plataforma.
Por exemplo, é proibido aos empregadores, aos entregadores e entregadoras, acessar o site Reclame Aqui. Eles não podem fazer isso, tá certo? Isto é, eles não têm como entrar em contato com a plataforma para fazer e tirar suas dúvidas. Oitavo, quem pressiona os trabalhadores e as trabalhadoras, entregadores e entregadoras, para serem assíduos e não negarem serviços demandados? A plataforma, ela diz, cada um faz sua, seu tempo livre. É mentira, porque se ele não trabalha como escravo, ele tende a ser cortado. É simples assim, tá certo? Se ela não tiver potencial para explorar longeva, longamente a classe trabalhadora, ela corta e vai buscar outro, porque isso depende dela. Nono item, quem pressiona os trabalhadores e as trabalhadoras a ficar mais tempo à disposição através do uso de incentivos? A plataforma, que aliás, já ouvi nos depoimentos, às vezes ela incentiva os trabalhadores a fazerem 10 entregas para ganharem prêmios. Quando chegam na 9, então perto da 10, a 10 nunca chega. Ele ralou que nem um louco para chegar nos 10, mas de repente o 10º pedido não vem. Estranho, né? Muito estranho. 10º pedido, tá certo? 10º item. Quem usa o bloqueio para ameaçar os trabalhadores e as trabalhadoras de modo a fazer com que eles não exerçam suas atividades por um tempo determinado e fiquem assustados? A plataforma. E 11º, quem se utiliza da possibilidade de dispensa a qualquer tempo e sem necessidade de justificativa e demite os trabalhadores e as trabalhadoras? A plataforma. Por favor, isso está num artigo que Vitor Filgueiras e eu publicamos. O artigo foi publicado na revista Contracampo. Ele está também no site da BET, chama Plataformas Digitais, Trabalho e Regulação do Capitalismo Contemporâneo. É um assinte as empresas dizerem que não são empregadoras. Elas querem fazer isso porque elas querem a escravidão. Mas qual escravidão? E com isso termino. A escravidão do nosso tempo. É o que eu chamei no meu livro Privilégio da Servidão, da escravidão digital. Celular, aparelhos digitalizados e jornadas de trabalho de 16, 18 horas por dia. A luta pela regulamentação do direito do trabalho é da classe trabalhadora e é decisivo o que estão fazendo hoje os trabalhadores e as trabalhadoras desse setor da entrega, tá certo? Senão eles vão sofrer o que minha mãe falava, quando eu me lembro que era criança, eles vão sofrer o pão que o diabo amassou. E quem deve começar a sofrer o pão que o diabo amassou são aqueles 1, 2% que detêm a riqueza global e que não querem dividir nem os centavos. Eu acho que já dá para começar aí a nossa segunda rodada, tá bom? Eu acho que eu passei um pouquinho perto disso. muito bom, Ricardo. É, a gente vai achar o link do artigo e compartilhar aqui daqui a pouquinho. A gente manda nos comentários aqui também. A gente mandou no artigo mencionado, que é um artigo genial. O Vitor Figueiras também é um dos pesquisadores hoje que manja muito de trabalho também, é uma figura que vale a pena ouvir, ler, conversar, enfim. É, você falou agora, Ricardo, que as empresas insistem que elas são só desenvolvedoras de tecnologia, que é só o algoritmo e tudo mais. Se é assim, e aí eu volto um pouco naquele ponto, precisa das empresas. É o que eu estava falando do cooperativismo de plataforma. Se é assim, se a gente depende só de um algoritmo, se a gente consegue organizar sistemas de entrega e distribuição e contratação de maneira automatizada ou procurando fazer ao máximo, a gente não vai precisar das empresas. Esse é um horizonte possível para pensar. Né? Você falou dos países escandinavos, na revista Jacobin, recentemente, na edição brasileira, saiu uma tradução. Um entregador dinamarquês que ele propõe a estatização no sistema de entrega, já que é um serviço essencial, que você tem muita gente em grupo de risco, que não pode sair de casa, que depende disso. Então, por que não pensar em um serviço público estatal para regular isso? São algumas ideias para colocar. A gente começa aí a segunda rodada, mas antes disso eu queria só retomar com a Bianca, ela não concluiu a fala dela, só você tinha pegado um ponto que você queria expandir um pouco mais, Bianca, por favor, fica à vontade. Oi, Daniel, obrigada, desculpa, eu avancei um pouco na comparação e percebi que eu precisava retomar a explicação de como é a dinâmica do trabalho portuário, e então precisei retomar isso.
Bom, eu estava explicando que o trabalhador portuário é aquele que presta serviços para as operadoras portuárias, né, atenderem a demanda dos navios que atracam no porto e precisam fazer o embarque e desembarque das mercadorias. O trabalhador portuário avulso, ele chega no local de trabalho onde existe a escala, e aí ele pode ser escalado ou não. Para ser trabalhador portuário, avulso, é necessário ter o registro ou o cadastro, tá? Não é qualquer pessoa que pode chegar no porto e se apresentar para esse serviço, não. Ele precisa ser registrado ou cadastrado. E quem faz essa escala é o OGMA, é o órgão gestor de mão de obra. Cada trabalhador portuário avulso, ele pode prestar serviços para diversas operadoras portuárias, tal como os motoristas, tal como os entregadores, que podem prestar serviços para diversos aplicativos. Então, na dinâmica do trabalho portuário, como existe uma reserva de mercado, né, só aqueles trabalhadores que são registrados ou cadastrados que podem prestar serviços ali, a lei impõe que haja uma rotatividade, então existe uma fila, né? O primeiro a ser chamado dessa fila no momento da escala vai ser aquele último a ter prestado serviço lá atrás. Se ele, por exemplo, se for feita a escala e ele não estiver lá, ou ele recusar o serviço porque não é interessante para ele, por algum motivo, ele volta ao final da fila e aí passa a ser chamado o trabalhador que estava no momento seguinte. Então, é dessa forma que funciona. O trabalhador portuário não tem exclusividade, tal como o motorista do Uber, tal como o entregador, e ele pode recusar trabalho. Esses são dois grandes fundamentos, né, para se defender que o trabalhador, os entregadores ou os motoristas não têm direitos trabalhistas, não são empregados e não têm direitos trabalhistas. Só que os trabalhadores portuários avulsos, eles não são empregados de fato, mas eles têm direitos trabalhistas. Eles conseguiram conquistar, em 88, quando foi feita a nossa Constituição, todos os direitos trabalhistas. Está lá no artigo 7º da nossa Constituição, inciso 34, que os trabalhadores portuários avulsos tem igualdade de direitos em relação aos empregados. Então, ele tem férias, tem 13º, tem INSS, tem fundo de garantia, e ele é escalado pelo órgão gestor de mão de obra. Esse órgão gestor de mão de obra é um intermediador que não tem finalidade lucrativa, tá? Ele é formado por todas as operadoras portuárias e ele faz essa intermediação de mão de obra. No final do mês, ele verifica o que cada trabalhador prestou serviço, quais foram os serviços que aquele trabalhador prestou no mês e paga o valor referente àqueles serviços, já acrescido do 13º, do percentual de 13º em cima disso, de férias, de INSS, de fundo de garantia. Então, eles recebem todos esses direitos, com uma dinâmica um pouquinho diferente, mas eles têm todos esses direitos garantidos. E aí, antes de entrar, eu estava conversando com o Galo e ele falou, mas como eles conquistaram, como foi isso? Porque as pessoas pensam, não, ou a pessoa é empregada e tem direito trabalhista, ou a pessoa não é empregada e não vai ter direito trabalhista. E por que que essa categoria, que é o trabalhador avulso, que tal como os entregadores e os motoristas são profissionais e trabalhadores por demanda, por que que eles conseguiram conquistar esses direitos? Porque eles conseguiram demonstrar, ao longo das suas lutas de reivindicação de direitos, né, ao longo de suas mobilizações, ao longo de toda essa trajetória, porque é uma categoria muito forte de luta, né, eles conseguiram demonstrar que eles possuem vulnerabilidades. Essa questão de, eu posso recusar trabalho, por exemplo. Ele, de fato, pode recusar, mas a gente sabe que na prática ele não recusa, porque ele tem a necessidade econômica daquele trabalho. E, além disso, se ele recusar, se ele não for muito assíduo, né, ele pode ser cancelado, o seu registro pode ser cancelado pelo OGMA.
tal como acontece também com esses trabalhadores por aplicativo, que se não forem muito assíduos, eles podem sofrer penalidades, suspensão, dentre outras desses aplicativos, né? Cada aplicativo tem as suas particularidades, mas a gente sabe que o trabalhador se sente pressionado primeiro, acima de tudo, pela dependência econômica e depois pela necessidade, pela possibilidade de ser punido, né? Ou seja, ter o seu registro suspenso por aquele aplicativo e não mais poder prestar serviços. Então, a vulnerabilidade dele é a dependência econômica, poder ser punido e é ser controlado, sim, né? Existe uma outra dinâmica de controle que não é a dinâmica que a gente está acostumado de um modelo de relação de emprego tradicional, mas existe o controle. No caso do trabalhador portuário avulso, esse controle é pessoal. Ele, quando está prestando serviços para uma operadora portuária, ele está sob o comando e sob as ordens do OGMO e da operadora portuária. Ele tem uma dupla subordinação ali naquele momento. Já os trabalhadores por aplicativo, o controle não é feito de forma pessoal, mas como o Ricardo Antunes já explicou, é um controle até muitas vezes maior, né? É o controle pelos algoritmos, pela geolocalização, pela visualização do tempo, da performance, da avaliação, muitas vezes, né, que os usuários fazem e que a própria empresa pode fazer através dos seus algoritmos, vendo como foi o desempenho com minúcias, inclusive, de informações que, de repente, um controle pessoal não conseguiria ter. Então, são trabalhadores que têm vulnerabilidades, né? Não têm essa liberdade toda, não têm essa plenitude toda que se preconiza, têm grandes vulnerabilidades e, por isso, conseguiram conquistar direitos trabalhistas. Portanto, se os trabalhadores portuários avulsos que têm essas vulnerabilidades de dependência econômica, de estarem sendo controlados e de sofrerem penalidades, conseguiram conquistar direitos trabalhistas, e não foi assim, conquistar um ou dois ou três direitos trabalhistas, eles conquistaram todos os direitos, eles têm os mesmos direitos que um empregado seletista, os trabalhadores por aplicativo, da mesma forma, podem conseguir conquistar, né? E acho que essa é uma luta importante para esses trabalhadores, acho que é um diálogo muito importante, eu acho que é uma experiência que pode servir de reflexão para esses trabalhadores e para a gente pensar nessas novas formas de organização de trabalho. A gente se afastar desse fetiche que apenas os empregados com carteira assinada, com aquela forma de controle tradicional é que tem direitos trabalhistas. Perfeito. Obrigado, Bianca. A gente tem uma série de perguntas aqui. Eu estava olhando os comentários, tem perguntas muito interessantes aqui. Eu vou passar, a gente tinha combinado o Galo comentar um pouco isso, né, se ele vê como uma possibilidade ter o trabalho organizado dessa maneira e brigar pela garantia plena de direitos. Eu só queria levantar aqui uma questão que eu acho aí, convidar todos vocês, para todos e todas, para comentar uma questão que surgiu aqui nos debates, que eu acho que ela é fundamental. A Jéssica Juliana Batista, que é do Grupo de Estudos e Pesquisa em Economia Política e Trabalho da Universidade Federal da Paraíba, e a Cláudia Mazei Nogueira, elas fizeram perguntas sobre a questão de gênero e raça. Então, a Jéssica pergunta como os expositores e a expositora veem a organização das mulheres no interior da luta dos entregadores e as entregadoras. Quais os principais desafios para elas, como estão posicionadas? E a Cláudia Mazei pergunta, os debatedores e debatedoras, na opinião de vocês, existe desigualdade na divisão sociossexual e racial do trabalho na categoria de entregadores e entregadoras de plataforma? Queria abrir aí, acho que passar para o Galo, primeiramente, depois, na sequência, o professor Ricardo, se quiser comentar também, e aí a gente volta com a Bianca, por favor. Bom, a sociedade é louca, né, mano? Se você é pobre, é horrível. Se você é pobre e preto, é mais horrível. Se você é pobre, preto e mulher, é mais horrível ainda. Se você é pobre, preto, mulher e gay, mais horrível ainda. Só vai ficando cada vez mais horrível, entendeu? Eu não gosto muito de falar sobre a luta das mulheres porque eu não sou mulher.
quem tem que falar da luta das mulheres é as mulheres. Nós temos, dentro dos entregadores antifascistas, é muito louco isso. Nos entregadores, no geral, as mulheres são minoria, assim, não tem tantas mulheres. Mas nos entregadores antifascistas, tá cheio, mano. Tá cheio, assim, lotou, mano. A Duda do Rio de Janeiro, a Tisa, a Pamela do Pernambuco, a Vanessa de Minas Gerais, sabe? Tem várias mulheres, assim, mulher, tem gay, tem bastante representatividade nos entregadores antifascistas, assim. Eu não gosto de ficar falando porque eu não entendo, sabe, mano? Eu acho que tem que ter um registro na carne. Pra falar de dor, tem que ter um registro na carne, sabe? Mas é muito mais difícil, sabe? Com os olhos dá pra perceber que é muito mais difícil. Entendeu? Que é muito mais difícil. Uma mulher enfrentar o trânsito machista de São Paulo como entregador, precisar utilizar o banheiro, sabe? Eu já ouvi relatos de companheiros gays que tem gente que não pega nem a comida na mão dele. Tem nojo de pegar comida na mão de um gay. Então é muito mais difícil. Com certeza é muito mais difícil. Sobre essa questão dos portuários e os entregadores, como isso se relaciona, eu tenho que confessar que eu não sou um cara tão rápido assim no raciocínio. Eu preciso estudar muito bem as coisas assim para entender, sabe? Eu sou um índio que tenho medo de gente branca, sabe, mano? Sou um índio que tenho medo de gente branca, assim. As soluções aparecem, eu falo assim, será que é a solução mesmo? Eu fico assim, né? Quando eu comecei essa coisa, veio muito advogado querendo montar uma cooperativa. Eu deixava eles tudo pra fora da aldeia, assim, falando, espera aí que eu vou ver o que nós faz. Que eu não sou assim, sabe, mano? Eu tomo muito cuidado com soluções novas, assim. Será que são soluções mesmo? Porque a CLT já é uma solução, né? O conjunto de luta dos trabalhadores já é uma solução, é o que protege o trabalhador. Aí tem uma outra solução agora, uma alternativa ao conjunto de lutas dos trabalhadores. Precisa estudar muito isso, sabe? A Tabata Amaral, deputada, ela fez um projeto de lei e já protocolou na Câmara e no Senado. E aí entrou em contato comigo para fazer uma reunião para falar sobre o projeto de lei que ela fez sozinha e protocolou na Câmara e no Senado, sabe? Aí eu questionei, eu falei assim, o que você quer conversar comigo? Não já está escrito? Não protocolou lá? Você quer falar o quê comigo? Eu queria uma opinião. Opinião do quê, mano? Já tá lá, já escreveu, sabe, mano? Eu acredito que quem tem que escrever os projetos de lei dos trabalhadores são os trabalhadores, mano. Já tem que vir escrito da rua, entendeu? Lá ela propõe isso, nesse projeto de lei, ela propõe um intermédio, né? Nem CLT, nem essa coisa explorativa, sabe? Um intermédio, um meio de campo, assim. Eu sou muito sincero, assim, mano. Eu não sou um cara, mais inteligente do mundo, não consigo pegar as coisas tão rápido, me interessei pela história dos companheiros portuários, vou estudar ela, mas eu confesso que eu sou esse índio desconfiado, sabe? Eu sou esse índio desconfiado, assim, que... E eu tenho um problema de alisar patrão, assim, eu não gosto de alisar patrão, sabe? Não gosto de... Sabe, mano... Não sou dos que ajudam o patrão, assim, tipo, vamos ajudar o patrão com isso aqui, sabe? O pessoal fala assim, Galo, tem que ver um jeito de fazer que fica bom pra todo mundo. Tem que ficar bom pro trabalhador, mano. Tem que ficar bom pro trabalhador, certo? Tem que ficar bom pro trabalhador. Eu acho que o patrão tá fazendo hora extra no lugar dele, assim, essa é a minha opinião, sabe, mano? Porque as coisas têm que estar na mão dos trabalhadores, sabe? As coisas, o poder tem que estar na mão dos trabalhadores. Eu acredito que a força de trabalho gera... faz uma produção, essa produção ela gera uma riqueza, e essa riqueza ela tem que vir derramando por igual sobre todas, né? O pessoal chama isso de comunismo, deve ser por isso que o pessoal me chama tanto de comunista. Eu tô quase acreditando que eu sou um comunista mesmo, assim. Eu não sou muito de alisar patrão, sabe, mano? Eu falo que eu quero andar de mão dada, eu falo que eu quero, quando eu crescer, eu quero ser aquele cara que chegou na cara do patrão e falou assim, aí patrão, deixa eu falar um negócio pra você. Nós vai descansar 30 dias. Enquanto nós não descansar 30 dias, nós não volta a trabalhar, certo? O nome disso é férias, vê aí o que você pode fazer. Quero ser esse cara aí quando eu crescer, entendeu? Eu não abro mão do conjunto de luta dos trabalhadores, de nenhuma delas. De nenhuma delas, assim, sabe, mano? Não é sobre a CLT do Vargas, sabe? O pessoal fala assim, os antifascistas estão lutando pela carteira de trabalho que foi um fascista que criou. O Vargas não foi para as portas das fábricas. O Vargas não estava em Palmares lutando pela liberdade, entendeu? Foram os trabalhadores. O pessoal acha, tem gente hoje que acha, igual a excelentíssima Tabata Amaral, que uma caneta vai mudar o mundo, que a caneta é de ouro, que tudo se resolve na caneta. Isso aqui é muito mais poderoso, mano. Isso aqui é muito mais poderoso. A caneta tem que seguir o rumo disso aqui, entendeu? A Tabata Amaral queria minha opinião, ela devia ter vindo pedir minha opinião
antes dela lançar lá. E mesmo assim, eu ainda questionar ela, assim, falar assim, ô Tabata Amaral, você não votou a favor da reforma? Você votou a favor da reforma e agora você está querendo escrever um projeto de lei para os precarizados? Que conversa é essa, mano? Sabe? Eu não sou um cara tão inteligente assim que consiga elaborar tantas coisas assim, mas prometo que eu vou estudar a ideia dos portuários para entender melhor. E quem sabe, mano? Quem sabe não é esse o caminho? Quem sabe? Feliz em ouvir isso. Bianca, se você puder depois compartilhar com a gente, tiver algum link de estudos, a Samira Amaral está compartilhando, se tiver fácil aí, a gente me envia, a gente já compartilha aqui no chat. Também as pessoas estão pedindo referências e a ideia dessa conversa é essa mesmo, que a gente troque, converse e procure promover esses intercâmbios. Mas eu queria ler duas perguntas e já aproveitar para saudar aqui a Isabel Loureiro, que é uma das principais especialistas no pensamento de Rosa Luxemburgo no Brasil, é uma filósofa que está muito junto da gente na Fundação Rosa Luxemburgo. A gente. Eu posso fazer uma intervenção? Desculpa, só que Claro, por só favor. uma... É que eu fico inquieto com isso, assim, ó. A ideia é um Ó, desculpa, bate-papo, cara. é rapidinho, ó. Falar que o Vargas deu a carteira de trabalho pra gente é a mesma coisa de falar que a princesa Isabel deu a liberdade pra gente, sabe? Quem conquistou as coisas foi os trabalhadores, mano. Obrigado pela intervenção, é isso, é isso. E, enfim, a Isabel fez uma pergunta para você, Galo, que é sobre a relação dos entregadores antifascistas com os sindicatos dos trabalhadores por aplicativo. Na verdade, é o Sindimoto, né? Não é só os trabalhadores por aplicativo, é os trabalhadores de entregas, é um sindicato, acho que tem, ele é até anterior dos aplicativos. Mas ela pergunta, até para a gente contextualizar um pouco essa manifestação e a próxima que vão acontecer. Eu vou, logo mais a gente retoma, quando você retomar a palavra, eu queria que você contasse sobre isso. Tá? E o Jorge Pereira Filho, que também é coordenador aqui na Fundação Rosa Luxemburgo, ele está elogiando o debate aqui, e ele pergunta se vocês poderiam comentar sobre a dificuldade de organizar os trabalhadores que estão submetidos a regimes uberizados. E também ele faz um comentário que um colunista de um grande jornal afirmou que aplicar a CLT para as formas uberizadas de trabalho matariam esse tipo de emprego. Professor Ricardo, vou passar essa sequência aí, se quiser comentar em cima de tudo que a gente tem falado também, a ideia é uma conversa mesmo, tá? Vou começar com esta questão muito breve, porque Galo, ele foi no ponto. Eu estudei a luta pela criação da CLT. Tá? A coisa importante, Galo, é que no Brasil ocorre o seguinte: a classe operária luta, por exemplo, nos anos 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, até o golpe de 37. A luta operária foi muito importante. Todas as greves daquele período, eu estudei as greves daquele período na minha dissertação de mestrado, exigiam os direitos do trabalho. O Vargas vem em 43 e diz que está dando um presente para a classe operária, que era uma exigência da classe trabalhadora. Para não falar da greve de 1917, que foi uma das mais importantes da história do país, tá certo? Então, digamos assim, a gente tem muito essa ideia de que a CLT é só, digamos assim, uma construção fascista. Não, é claro que a CLT tem um caráter bifronte, isso é muito importante entender. No que diz respeito à legislação social protetora do trabalho, ela é um avanço. No que diz respeito à organização sindical, ela tentou impor uma camisa de força no sindicato brasileiro. Daí que nasceu, inclusive, a expressão de um sindicalismo estatal e atrelado. Mas é resultado da luta. Nunca nenhuma classe dominante, né, ou nenhum dos seus representantes se antecipa à classe trabalhadora para presenteá-la. Isso não existe. É a história das lutas da classe trabalhadora. A questão que a Cláudia levantou também é muito importante, né? No que diz respeito ao tema da classe trabalhadora, a dimensão de gênero, raça, etnia, tá certo? A dimensão da sexualidade, como foi lembrado aqui, por exemplo, eu lembro que num dos debates que nós fizemos com uma companheira do Rio Grande do Sul, ela dizia, a entregadora, que ela sentia, no primeiro momento que ela chegava num encontro assim com outros trabalhadores, né, ela se sentia um pouco diferenciada, né, uma mulher aqui. É uma luta da classe trabalhadora quebrar o machismo que está muito impregnado na sociedade mundial, não é só brasileiro,
nas classes, mas tem havido um avanço importante. E a luta feminina e a luta feminista têm sido vitais. Há uma revolução feminista em curso no mundo, cujas consequências serão mais além, digamos assim, da luta por direitos, para além. Mas eu estou pensando em um processo de emancipação social mais profundo. Então, fico feito esse traço. E um exemplo dessa diferenciação, tá certo? É que a classe trabalhadora, os capitais, na verdade, vão explorando a classe trabalhadora por tabela. Classe trabalhadora masculina intensifica na classe trabalhadora feminina, expansão, intensifica na classe trabalhadora negra, masculina, depois intensifica mais ainda na classe trabalhadora negra feminina, intensifica mais ainda na classe trabalhadora indígena ou nos segmentos trabalhadores imigrantes. É uma escada descendente, portanto, né, onde a precarização vai se acentuando. Por isso é vital essa concepção ampla de classe, incluindo todas essas dimensões. Acho também, o Daniel, né, que é difícil de organizar, tá certo? Quer dizer, a dificuldade de organizar os trabalhadores e, ao mesmo tempo, criar a CLT. Toda burguesia quer uma escravidão. Toda burguesia sonha com a escravidão do trabalho, né? Eu ouvi de uma empresa bilionária que, se ela implantar a CLT, ela vai quebrar, então que quebre. Porque é inaceitável. Eu queria ver os filhos desses proprietários, dessas grandes plataformas, ralando, tá certo? 12 horas, 13 horas, 14 horas por dia, que saem os seus filhos das universidades e vão ficar 2-3 anos fazendo estágio como trabalhadores uberizados ou como trabalhadores da plataforma. É vergonhoso. É por isso que não existe mito e nem presente de cima. Será resultado da luta da classe trabalhadora. E aí, Daniel, tem um ponto muito importante, que certamente o Galo, com a sensibilidade que ele tem, com a luta, o sentido de luta que ele tem, com a dimensão espontânea que ele percebe do ser de classe dele, é claro que nós estamos num período da humanidade, um minuto só vou falar sobre isso, mas me parece que é crucial, né? Que se o sistema de metabolismo antissocial do capital continuar vigorando, daqui a 2 anos nós vamos falar em 60% da classe trabalhadora na informalidade no Brasil. E em muitos outros países. Não cito a Índia, que lá, então, para citar outros exemplos. Daqui a 6 anos, nós vamos falar que 80% da classe trabalhadora está na informalidade. E daqui a 7, 8 anos, 100%. Esse é o sonho maravilhoso do capital. Ter trabalhadores e trabalhadoras intermitentes, disponíveis, informais e sem direitos. O que nós podemos fazer? Reinventar um novo modo de vida. O imperativo categórico do nosso tempo nessa crise pandêmica que desnuda o sistema brutal de exploração e exploração do trabalho em escala mundial, que destrói a natureza, de modo que não é mais possível pensar que nós vamos poder respirar com o mínimo de tranquilidade. Nós já não respiramos um ar minimamente razoável, nós já não bebemos água minimamente razoável. A explosão de vírus tem a ver, óbvio, com o aquecimento global e os desgelos. Quer dizer, a destruição é muito profunda. E pensar em formas alternativas de organização do trabalho são vitais. Cooperativas autônomas de trabalhadores e trabalhadoras. Formas autogestionárias de organização do trabalho. Ninguém questiona a propriedade privada. É como se a propriedade privada fosse assim um preceito divino, né? Pré-diluviano e pós e pós-pandêmico, não é possível, entende? Nós estamos reobrigados a pensar. E uma destas formas, né, é organizar de modo coletivo, cooperado e autogestionário trabalhadores e trabalhadoras que podem fazer as suas atividades com liberdade para mostrar que o verdadeiro parasita no nosso mundo é o capital. Sabe por quê? Porque sem o trabalho humano, sem coágulo de trabalho humano, sem coágulo de trabalho humano, o capital é completamente inerte, ele fica inerte. Exemplo, a pandemia. Todas essas áreas, atividades que fechadas e que não houve produção, o capital deixou de produzir. Por isso ele está, essa burguesia predadora está desesperada, certo? Pressionando para que o trabalho volte. Se vai morrer, se vai ser contaminado, isso não conta para a burguesia. Né? Eu não posso generalizar de modo absoluto, né?
mas evidente, enquanto classe, ela quer mais lucro. E a classe trabalhadora, por ser um contingente enorme, ela pode ser reposta. Então é decisivo pensar em formas alternativas que consigam ir além do universo destrutivo do capital. A Rosa falava no socialismo ou barbárie, né? Tão importante, uma consigna que vem lá desde o Marx. Meu querido amigo Estiva Mesaros adicionou um traço de tragédia e de ironia. Socialismo ou barbárie, vírgula, ele escreveu isso 10, 12 anos atrás. Se tivermos sorte, nós hoje não estamos na barbárie. Nós hoje estamos num capitalismo pandêmico, num capitalismo virótico, tá certo? Com eliminação física, letal, dos pobres, dos negros, dos trabalhadores, das trabalhadoras da periferia. Isso não é mais nem barbárie, isso já é o sistema para além da barbárie. Nós temos que reinventar um novo modo de vida. Sobre esse tema específico, eu vou dar uma recomendação, um livro que não tem nada a ver com a Fundação Rosa Luxemburgo, mas é um livro que é totalmente dentro disso que o Ricardo colocou, e inclusive ele cita essa frase da Rosa, Socialismo ou Barbárie, que é o Quatro Futuros, A Vida Após o Capitalismo. É um livro escrito pelo editor da Jacobin nos Estados Unidos, Peter Fraser. Ele foi lançado recentemente pela editora Autonomia Literária, e ele faz justamente uma provocação, ele imagina quatro futuros possíveis com a automação total do trabalho. E aí ele traça um cenário onde a gente tem recursos naturais ilimitados, outro onde são escassos, outro onde a gente tem um militarismo extremo. É muito interessante para pensar todas essas questões, acho que dialoga muito com o que você acabou de colocar, Ricardo. Voltando para o nosso debate aqui, eu recomendo fortemente que quem está acompanhando aí dê uma olhada nas trocas de referências no chat, no YouTube. Tem uma conversa à parte, viva, com troca de links, já troca de contatos, enfim, as coisas vão se costurando. Eu vou ler quatro perguntas aqui, rapidamente. Fabiana Alcântara pergunta: eu me pergunto até que ponto a regulação dos entregadores, inquestionavelmente, também poderia ser estratégica para fornecer uma organização coletiva mais ampla. Samira Amaral pergunta sobre essa questão dos algoritmos, como exigir ou regular que plataformas disponibilizem essas informações, visto que a reforma trabalhista veio e está prejudicando cada vez mais os trabalhadores. O Javier Pereira pergunta, assim como os aplicativos permitem e promovem precarização do trabalho, em que medida podem ser utilizados como mecanismo de organização dos trabalhadores? Vale ler esse livro Cooperativismo de Plataforma, Javier e Samira. E uma última, aí eu já passo para a Bianca. O Leandro Nunes pergunta: parabéns às explanações da expositora e dos expositores. Gostaria de perguntar para a Bianca como você analisa os impactos da MP 945 sobre os trabalhadores e trabalhadoras portuárias. A Bianca escreveu um artigo recentemente justamente sobre esse ponto. Me corri se eu falar besteira, Bianca. Mas tem um artigo justamente sobre esse ponto, e a MP 945 é aquela que abriu o caminho para a privatização dos portos, para... É isso, né, Bianca? Por favor. P945, na verdade, é sobre as questões do dos trabalhadores portuários durante a pandemia. E aí eu acabei de ter uma lição enorme agora com o Galo e vou responder me referindo a ele, porque... Assim, a minha opinião é um tanto técnica, né? E quando fui perguntada por sindicatos, integrantes de movimentos sindicais, o que eu achava, o que eu entendi é que aquela MP, em alguns pontos, ela feria o artigo 7º, inciso 34, que fala da igualdade de direitos em relação aos trabalhadores portuários avulsos e os empregados. Mas o que eu tive de retorno dos trabalhadores... As queixas deles foram outras que não as minhas. Então, eu acho que a gente deve perguntar para os trabalhadores e não para uma pesquisadora e advogada o que, como foi para eles, como está sendo para eles a MP 945. Eu anotei aqui também que perguntaram sobre a questão, pediram trabalhos, né? Eu escrevi um artigo agora sobre com o Rodrigo Carelli, fazendo essa comparação dos trabalhadores portuários avulsos e os trabalhadores por aplicativo, né, trabalhadores por demanda.
Esse artigo ainda vai ser publicado, assim que for publicado, eu disponibilizo e vejo de que forma vocês podem disponibilizar. E posso também disponibilizar a minha dissertação, só não tenho como disponibilizar isso agora, nesse momento. Ano de entrada das mulheres no Porto, também vi que perguntaram, eu encaminhei um link. De um documentário extremamente interessante sobre esse assunto, que se chama As Portuárias, está disponível no YouTube, vale muito a pena assistir. E então fica esse registro. Acho que lá vai ter a melhor resposta sobre esse assunto. Eu acho que alguém chegou a comentar que, na verdade, as mulheres no Porto só exerceriam funções administrativas. Olha, no Porto do Rio, até a última vez que eu perguntei, realmente era assim. Em Santos, me parece que não, que tem mulher conferente, que tem mulher na capatazia, inclusive nesse documentário mostra um pouco essa realidade e todo o preconceito que elas sofrem, enfim, é bastante interessante. E sobre a questão de gênero, né, das trabalhadoras por aplicativo. Eu fiz um estudo muito inicial sobre isso, sobre esses reflexos, e como o professor Ricardo falou, né, esses algoritmos eles são alimentados por uma pessoa, eles refletem o pensamento daqueles que os projetaram, né? Então, esses algoritmos fazem com que seja replicada toda a discriminação que já existe de gênero no mercado de trabalho. Então, nesses estudos eu percebi que muitas mulheres se queixam de terem menos oportunidades, de receberem menos chamados, de serem pior avaliadas, enfim, todas as discriminações que a gente sofre em qualquer outro local de trabalho, né, em qualquer outra forma de organização de trabalho, ela é replicada ali automaticamente. Eu gostaria de fazer só esse registro. Perfeito. Obrigado, Bianca. Eu vou abrir agora a rodada final de comentários e já vou pedir para vocês se despedirem, fazerem comentários finais, enfim. Da nossa parte aqui, eu espero que esse seja o começo de uma conversa. Eu acredito muito no que o Galo colocou, da gente ter trocas e ter diálogos reais, que não sejam só debates para ratificar ou ó, tá aqui, vamos promover algo de mentirinha. Não, mas que a gente realmente converse, dialogue e troque. A Fundação Rosa Luxemburgo procura fazer conexões entre pesquisadores, acadêmicos, lideranças, representantes de movimentos sociais, homens e mulheres que estão aí organizados e lutando para tentar mudar o mundo de uma maneira bastante sólida e consistente. A gente não acredita nem em academia fechada, muro cercado e total ausência de diálogo, nem político, política que não dialoga com a realidade, e também acredito que é importante a contribuição de quem está na academia para quem está na rua lutando, mobilizando, enfim. Acho que a história da própria Rosa Luxemburgo, ela é emblemática nesse sentido. Galo, eu vou te convidar a abrir essa rodada final aí, convidando todo mundo a participar do dia 25. Como é que as pessoas podem manifestar apoio dessa vez? Qual que é a estratégia? Quais que são os pontos, de pauta? O que que está colocado aí? Por favor. No dia 25 de julho, é um dia que se conecta com o dia primeiro, vai ser uma repetição do dia primeiro, porque os trabalhadores e trabalhadoras entendem que não fomos atendidos, não fomos ouvidos. A gente acabou rolando uma reunião entre alguns entregadores e o Rodrigo Maia. O Rodrigo Maia se propôs a dar atenção aos projetos de lei, acelerar o revisamento dos projetos de lei que beneficiam os trabalhadores de aplicativo. Houve uma assembleia pública que o Suplicy tentou fazer com os dirigentes de aplicativo e os entregadores. Os dirigentes de aplicativos alegaram que eles não iriam na assembleia porque eles estavam com medo de ameaça, medo de sofrer ameaça, e não foram. Aí a gente fez a assembleia pública sem eles. Bom, nada do que a gente pediu no dia primeiro foi atendido, nem foi ouvido. A iFood,
ela fez um comercial no intervalo do Jornal Nacional, que a gente sabe que custa mais ou menos R$ 1 milhão aquele comercial. E isso pra gente é muito simbólico, assim, sabe, mano? Eles bancam um comercial de R$ 1 milhão para explicar que eles tratam o entregador bem, mas não gastam R$ 1 milhão para tratar o entregador bem. Bom, nada do que... Pra ser sincero, mano, pra ser sincero, a gente tá dentro daquele livro 1984, né? Tem que... Classe trabalhadora tem que quebrar a TV e sair pra rua, mano. Fica o pé na TV e vai pra rua, mano. Entendeu? Fica o pé na TV e vai pra rua, mano. Muita mentira, mano. Tá mó difícil fazer a luta, mano. Nem conseguiu entrar na luta ainda. Tem que desconstruir um monte de mentira antes de começar a iniciar a luta. Mó cansativo isso, mano. Certo? Então, dia 1º se conecta com o dia 25. Qual que é a pauta da greve? As pessoas têm que entender que o movimento dos entregadores antifascistas é um movimento para além das greves. Não é um movimento melhor que a greve. É um movimento para além das greves. A greve é um dia importante, mas a luta dos entregadores antifascistas ela continua, mesmo quando a greve, o dia da greve acaba. Certo? Então, a pauta dos entregadores antifascistas é uma, a pauta da greve é outra. Qual que é a pauta da greve? Maiores taxas, maior taxa mínima, fim dos bloqueios injustos. É isso que a greve pede. Por mais incrível que pareça, os companheiros pedem o fim dos bloqueios injustos. Não é nem o fim dos bloqueios, sabe? Mesmo sendo isso, é muito louco nos companheiros e companheiras. Mesmo sendo injustiçados, eles não querem injustiçar. Então eles querem o fim dos bloqueios injustos. Essa é a pauta da greve, no dia 25. Você, como que você pode ajudar? Não utilizando os aplicativos nesse dia. Porque o problema não é a tecnologia. Nós não temos um problema com a tecnologia. Nós temos um problema com quem está operando a tecnologia. Nós acreditamos que quem tem que operar essa tecnologia dos trabalhadores é o trabalhador. Os entregadores antifascistas estão criando a sua cooperativa, o seu próprio aplicativo, o seu fundo de assistência, que a gente acredita que o nós por nós funciona muito bem. Tem funcionado até aqui, vai continuar funcionando, e pressionar esses aplicativos aí a entender a responsabilidade que eles têm para com a gente, trabalhadores e trabalhadoras. Certo? Então, no dia 25, não utilize os aplicativos. De resto, utilize. Obrigado, Galo. Lembrando que dia 25, isso é importante colocar também, é a data em que a gente rememora a luta das mulheres negras, latino-americanas e caribenhas. E também vai ter mobilização, também vai ter um agito aí, puxado pelas mulheres. A gente vai compartilhar, né, mais informações aí, vai colocar nos links daqui a pouquinho também. Tá? Mas é importante, é mais uma mobilização para somar. Então, acho que a mensagem seria: não use o aplicativo e some nessa luta, nas duas mobilizações. Enfim, a gente tem aí lutas que têm intersecções. A gente acredita muito também nas intersecções. Você falando, Galo, eu lembrei, aliás, o Ricardo, o professor Ricardo falou agora há pouco, eu lembrei do caso da Tirsa Drummond, que eu mencionei agora há pouco, com quem eu participei da live, é uma entregadora antifascista do Rio Grande do Sul, ela falando que ela faz entregas de bicicleta, ela falando que o joelho dela está estourado e ela vai parar de trabalhar, vai ser forçada a trabalhar, parar de trabalhar, porque o corpo dela está mandando uma mensagem de é impossível seguir pedalando. Essa fala dela me fez pensar, e eu vou passar para o seu encerramento, com uma pergunta sobre isso. Me fez pensar sobre o contexto que a gente está vivendo na epidemia. Se alguém que, aí não só entregadores e entregadoras, mas também motoristas de Uber e aplicativos similares, se quem depende do ganha-pão, de fazer o dia, todo dia, de trabalhar o almoço para ganhar o jantar, fazer... todo dia, não tem um salário fixo, né, e depende, começa a sentir sintomas de Covid, começa a ter uma gripe, uma febre, que dá para trabalhar, mas não seria o ideal, mas e a pessoa precisa trabalhar. Ela vai ficar em casa, ela vai ficar em quarentena, ela vai ficar, vai tomar medidas de contenção. E isso como uma reflexão sobre o risco coletivo que a gente corre em não garantir direitos, não garantir uma estabilidade, uma segurança mínima, de como é temerário a gente manter uma situação disso. Eu jogo esse tema, Ricardo, para a sua fala final e agradecer aí.
Tem muita gente pedindo para a gente seguir, a gente tinha combinado com os participantes, a participante, um teto de horário máximo de 1h30 e a gente vai tentar respeitar isso, né? Vai passar um pouquinho, mas obrigado, gente, pelo interesse em seguir a conversa. O tema vai seguir, a conversa vai seguir, a gente vai continuar com debates sobre o tema, certeza, porque é fundamental. Professor Ricardo, contigo a palavra e oi para a filhinha do Galo. Oi! Oi! Que lindo! Oi! Acabou. Muito bem, acabou. Eu vou começar então despedindo. Oi! Oi! Ó! A você! Ó! Que linda! Como ela chama? Como ela chama, Galo? Chama Aisha Sofia, Vida de Sabedoria. Ai, que maravilha! Então, nosso tchau. Mundo há de ser melhor para ela. Tá? Tchau. Eu quero então começar, Daniel, agradecendo, terminar pela minha me despedindo a você. Foi um prazer debater com a Bianca, viu, Bianca, conhecer teu trabalho, né? Fico muito contente também. Foi um prazer, uma vez mais, debater com o Galo. Essas questões que nós estamos tratando hoje são questões decisivas, tá? Eu pego o teu último mote e faço um comentário breve para não exagerar no tempo. A pandemia, né? Ela não é a causa dessa tragédia. A pandemia, ela desnudou, digamos, esse cenário destrutivo, né, de um sistema de metabolismo antissocial destrutivo que destrói a natureza, destrói a humanidade que trabalha e destrói a humanidade em geral, tá certo? E a pandemia é vital. O que nós percebemos? Quando eclodiu a pandemia, nós estávamos com 40%, arredondando, da classe trabalhadora na informalidade. 40% da classe trabalhadora na informalidade é aproximadamente, quase isso, arredondando também, 40 milhões de homens e mulheres na informalidade. Em fevereiro de 2020, os dados do IBGE da semana passada trouxeram a seguinte informação, vejam vocês, diminuiu a informalidade agora nesse período posterior mensurado pelo IBGE. Alguém pode perguntar, diminuiu a informalidade? Então melhorou? Não, diminuiu a informalidade porque os informais e as informais, os homens e mulheres que trabalhavam na informalidade agora estão desempregados, ou seja, eles não têm mais nada para sobreviver. O aumento oferecido por esse governo, nós sabemos, tá certo, que ele é ridículo, ele é melhor do que nada para quem está certo, absolutamente sem nenhum tipo de renda, mas quem consegue viver com a sua família com R$600 por mês? Obviamente que isso é expressão da tragédia brasileira. Então, nós temos hoje menos informais porque temos mais desempregados. O dia que tivermos menos desempregados, depois da pandemia, teremos mais informais. Não é possível aceitar mais uma sociedade na informalidade. Não é mais possível aceitar nenhum trabalho sem direito. Esta é uma luta vital. E esta é uma luta dos empregadores, dos entregadores, é uma luta dos metalúrgicos, é uma luta dos bancários, etc. Um último comentário. Há uma experimentação do capital, um laboratório do capital em curso. Eu tratei disso num artigo que eu publiquei no mês de junho no Le Monde Diplomatique brasileiro, com esse título, e num e-book que eu publiquei agora, duas, três semanas atrás, pela Boitempo. Eu cito aqui o livro, embora ele não seja gratuito, eu quero dizer que todos os ganhos desse livro, da coleção Pandemia e Capital, da Boitempo, serão doados para o Movimento Social dos Trabalhadores Sem Teto, então não estou fazendo propaganda para ganhar nada, aliás, é o mínimo que nós podemos fazer, é de solidariedade. Imagine a situação do trabalhador, de uma trabalhadora e sua família sem teto, sem trabalho, é o fim do mundo. Qual é a experimentação? O trabalho uberizado e o trabalho das plataformas, trabalho altamente digitalizado, altamente informal e desprovido de direito, é o protótipo para quê? Para todo mundo do trabalho. Médicos e médicas já trabalham assim, enfermeiros e enfermeiras já trabalham assim, professores e professoras já trabalham assim, advogados e advogadas já trabalham assim, bancários, metalúrgicos, trabalhadoras do care, dos cuidados, as empregadas domésticas. Nós vamos querer aceitar uma situação
tá certo? Onde os trabalhadores e as trabalhadoras trabalhem sem nenhum direito para que 1, 2, 3% da população se aproprie da riqueza global, é inaceitável. E eles não querem dar, última frase, eles não querem dar, os capitais não querem dar, aceitar a CLT para os trabalhadores e as trabalhadoras que fazem dos aplicativos de entregas, porque eles querem tirar a CLT do conjunto da classe trabalhadora. Portanto, a luta que hoje os trabalhadores e as trabalhadoras dos aplicativos estão fazendo é uma luta em defesa do conjunto da classe trabalhadora. Os direitos do conjunto da classe trabalhadora estão sendo destruídos. E isso vai exigir da classe trabalhadora respostas num patamar que ela não vem dando nos últimos tempos, mas tudo agora está diferente, né? É como se tudo que tivesse hoje parecendo sólido está em processo de derretimento. O quadro é mais complicado e nós temos que reinventar, a classe trabalhadora tem que reinventar um novo modo de vida. Agradeço a que eles tiveram paciência de nos ouvir e foi um prazer debater com vocês todos. A gente que agradece, Ricardo. Bom, A gente vai tentar organizar em muitos livros, muitas referências. A Bianca compartilhou o documentário. Bianca, depois, se quiser também passar o link da tua tese, tudo. A gente vai organizar todo esse conteúdo numa página que vai ficar em destaque no site da Fundação Rosa Luxemburgo. Eu não vou prometer ela amanhã, mas no início da próxima semana essa página está no ar. A gente deixa todas as referências, todos os livros disponibilizados. É muito legal essa iniciativa, Ricardo, de todos os livros da coleção terem uma destinação aí, todas as vendas, todo o valor de vendas tem uma destinação incrível. A Boitempo é uma editora parceira também com a qual a Fundação Rosa Luxemburgo sempre trabalha também. Para a gente concluir, Bianca, por favor, eu queria que assim, você deixasse uma mensagem aí. A gente falou em otimismo, esperança, desesperança. Você compartilhou um exemplo muito forte da possibilidade da gente lutar, sim, por mesmo num sistema de trabalho avulso, ter garantias plenas de direitos. Queria que você amarrasse a nossa conversa aí com essa possibilidade. Dá para a gente sonhar, dá para a gente pensar como é que a gente desliga o computador hoje e vai dormir e dá para sonhar? Sim. Primeiro gostaria de agradecer a Daniel pela oportunidade de estar aqui, reiterar que é uma honra enorme estar com o professor Ricardo Antunes aqui, com o Galo também, saio daqui mais inspirada e mais feliz. Queria agradecer também ao público, vi muita gente bacana que eu conheço prestigiando a live, um dia com tantas lives, inclusive. Queria fazer o registro da minha orientadora, a professora Sayonara Grillo, que vi que está aqui, e dizer que eu estou ansiosa para poder utilizar esses aplicativos organizados só por trabalhadores. Achei muito interessante a ideia e espero um dia a gente poder utilizar realmente esses aplicativos. E saio daqui inspirada, reiterando que o exemplo dos trabalhadores avulsos foi um exemplo de luta social, de força de reivindicação dos trabalhadores para conseguir conquistar esses direitos trabalhistas. E como o Galo mesmo disse, o direito não foi dado, não foi ninguém que deu a eles, eles conquistaram, e só se conquista realmente com muita luta. Então, a minha ideia de trazer esse exemplo aqui é fazer esse diálogo e que eles possam ser, que essa categoria possa ser utilizada como referência para inspirar realmente, para que a gente lute pela expansão dos limites do direito do trabalho, para que o direito do trabalho seja aplicado para o conjunto da classe trabalhadora, usando agora um termo que foi utilizado agora pelo professor Ricardo. Então, que a experiência dos trabalhadores portuários avulsos possa mesmo servir de inspiração para que a gente lute por essa expansão dos limites do direito do trabalho e para que o direito do trabalho, os direitos trabalhistas, abranja o conjunto da classe trabalhadora. Perfeito. Obrigado, Bianca. Obrigado, Ricardo. Obrigado, Galo. Foi estupendo o nosso debate, nossa conversa. Que a gente possa seguir trocando ideias a respeito do tema e de outros temas.
Como eu disse, a gente vai colocar todos os textos, links, tudo que foi mencionado numa página na Fundação. O Leandro Nunes aqui pediu, ele manifestou interesse em ler a sua tese, Bianca, aqui na sessão de comentários, tá? Leandro, a gente vai disponibilizar, inclusive, a tese dela, Bianca se dispôs a compartilhar aqui. Então, a ideia é criar base para a gente seguir trocando, criar referências e conversas e diálogos para a gente seguir tocando. Cooperativismo de plataforma é um tema que interessa muito para a Fundação Rosa Luxemburgo, a gente vai seguir dialogando, tem algumas iniciativas muito interessantes em São Paulo, no Rio de Janeiro, tem ciclistas se organizando, tem entregadores de aplicativos que estão cansados dos aplicativos, mas querem seguir como entregadores. Enfim, a gente tem muito interesse pela Fundação em continuar dialogando e procurando contribuir da maneira que for possível com a construção disso. Para a gente encerrar, eu vou convidar de novo a Catarine Flor, que fez a nossa abertura, para ela falar algumas palavras finais aqui em nome da Fundação. E, de novo, obrigado, Bianca, Ricardo e Galo. Eu estava com uma expectativa muito alta, mas foi muito melhor do que eu esperava. Assim, uma ótima conversa. Obrigado, gente. Catarine, é com você. Gente, muito obrigada. Realmente foi um debate, assim, uma conversa muito motivadora. Fiquei aqui nos bastidores acompanhando assim, cada palavra, foi muito bacana. Reitero o que o Daniel falou, já compartilhei alguns links ali nos comentários. Outros a gente vai organizar tudo direitinho e logo que a gente consiga reunir esse conteúdo todinho, a gente disponibiliza no nosso site e também na página do Facebook, no Twitter, no Instagram, a gente vai compartilhar. Enfim, boa noite para vocês e até o próximo debate.